mas há alguma coisa que é preciso ser dita. É preciso ser dita. Vou te dizer o que nunca te disse antes. Talvez seja isso que está faltando. Ter dito. Se eu não disse, não foi por avareza de dizer, nem por minha mudez de barata, que tem mais olhos que boca. Se eu não disse, é porque não sabia que sabia. Mas agora sei. Vou te dizer que eu te amo. Sei que te disse isso antes e que também era verdade quando te disse, mas é que só agora estou realmente dizendo. Estou precisando dizer antes que eu... Oh, mas é a barata que vai morrer, não eu. Não preciso desta carta de condenado numa cela. Não, não quero te dar o susto do meu amor. Se te assustares comigo, eu me assustarei comigo. Não tenhas medo da dor. Tenho agora tanta certeza, assim como a certeza de que naquele quarto eu estava viva e a barata estava viva. Tenho a certeza disto, de que as coisas todas se passam acima ou abaixo da dor. A dor não é o nome verdadeiro disso que a gente chama de dor. Ouve, estou tendo a certeza disso. Pois agora que não estava mais me debatendo, eu sabia quietamente que uma barata era aquela, que dor não era dor. Ah, tivesse eu sabido do que ia acontecer no quarto, e teria pegado mais cigarros antes de entrar. Eu me consumia na vontade de fumar. Ah, se eu pudesse te transmitir a lembrança, só agora viva, do que nós dois já vivemos sem saber. Queres te lembrar comigo? Oh, sei que é difícil. Mas vamos para nós, em vez de superar-nos. Não tenhas medo agora. Está a salvo, porque pelo menos já aconteceu. A menos que vejas perigo em saber o que aconteceu. É que, quando amávamos, eu não sabia que o amor estava acontecendo muito mais exatamente quando não havia o que chamávamos de amor. O neutro do amor. Era isso que nós vivíamos e desprezávamos. Estou falando de quando não acontecia nada, e a esse não acontecer nada chamávamos de intervalo. Mas como era esse intervalo? Era a enorme flor se abrindo,
tudo inchado de si mesmo, minha visão toda grande e trêmula. O que eu olhava logo se congelava ao meu olhar e se tornava meu, mas não um coágulo permanente. Se eu o apertasse nas mãos como a um pedaço de sangue coagulado, a solidificação se liquefazia de novo em sangue por entre os dedos. E só não era o tempo todo líquido porque, para eu poder colher as coisas com as mãos, as coisas tinham que se coagular como frutas. Nos intervalos que nós chamávamos de vazios e tranquilos, e quando pensávamos que o amor parara. Lembro-me de minhas dores de garganta de então. As amígdalas inchadas, a coagulação em mim era rápida e facilmente se liquefazia. Minha dor de garganta passou, dizia-te eu. Como geleiras no verão e liquefeitos os rios correm. Cada palavra nossa, no tempo que chamávamos de vazio, cada palavra era tão leve e vazia como uma borboleta. A palavra de dentro esvoaçava de encontro à boca. As palavras eram ditas, mas nem as ouvíamos porque as geleiras liquefeitas faziam muito barulho enquanto corriam. No meio do fragor líquido, nossas bocas se mexiam dizendo, e na verdade, só víamos as bocas se mexendo, mas não as ouvíamos. Olhávamos um para a boca do outro, vendo-a falar, e pouco importava que não ouvíssemos. Oh, em nome de Deus, pouco importava. E em nome nosso, bastava ver que a boca falava. E nós ríamos porque mal prestávamos atenção. E, no entanto, chamávamos esse não ouvir de desinteresse e de falta de amor. Mas, na verdade, como dizíamos, dizíamos o nada. No entanto, tudo tremeluzia como quando lágrimas grossas não se desprendem dos olhos. Por isso tudo tremeluzia. Nesses intervalos, nós pensávamos que estávamos descansando de um ser o outro. Na verdade, era o grande prazer de um não ser o outro, pois assim cada um de nós tinha dois. Tudo iria acabar quando acabasse o que chamávamos de intervalo de amor. E por que ia acabar? Pesava trêmulo com o próprio peso de seu fim já em si. Lembro-me de tudo isso como através de um tremor de água. Ah, será que nós originalmente não éramos humanos? E que, por necessidade prática, nos tornamos humanos? Isso me horroriza como a ti. Pois a barata me olhava com sua carapaça de escaravelho, com seu corpo rebentado que é todo feito de canos e de antenas e de mole cimento. E aquilo era inegavelmente uma verdade anterior a nossas palavras. Aquilo era inegavelmente a vida que até então eu não quisera. Então, pela porta da danação, eu comi a vida e fui comida pela vida.
Eu entendia que meu reino é deste mundo. E isto eu entendia pelo lado do inferno em mim. Pois em mim mesma eu vi como é o inferno. O inferno é a boca que morde e come a carne viva que tem sangue, e quem é comido uiva com o regozijo no olho. O inferno é a dor como o gozo da matéria, e com o riso do gozo as lágrimas escorrem de dor. E a lágrima que vem do riso de dor é o contrário da redenção. Eu via a inexorabilidade da barata com sua máscara de ritual. Eu via que o inferno era isso, a aceitação cruel da dor, a solene falta de piedade pelo próprio destino, amar mais o ritual de vida que a si próprio. Esse era o inferno, onde quem comia a cara viva do outro espojava-se na alegria da dor. Pela primeira vez eu sentia com sofreguidão infernal a vontade de ter tido os filhos que eu nunca tivera. Eu queria que se tivesse reproduzido, não em 3 ou 4 filhos, mas em 20 mil, a minha orgânica infernalidade cheia de prazer. Minha sobrevivência futura em filhos é que seria minha verdadeira atualidade, que é não apenas eu, mas minha prazerosa espécie a nunca se interromper. Não ter tido filho me deixava espasmódica como diante de um vício negado. Aquela barata tivera filhos e eu não. A barata podia morrer esmagada, mas eu estava condenada a nunca morrer, pois se eu morresse uma só vez que fosse, eu morreria. E eu queria não morrer, mas ficar perpetuamente morrendo como gozo de dor supremo. Eu estava no inferno, atravessada de prazer, como um zunido baixíssimo de nervos de prazer. E tudo isso, oh, horror meu, tudo isso se passava no largo seio da indiferença. Tudo isso se perdendo a si mesmo num destino em espiral. E este não se perde a si mesmo. Nesse destino infinito, feito só de cruel atualidade, eu, como uma larva, na minha mais profunda inumanidade, pois o que até então me havia escapado fora minha real inumanidade. Eu e nós, como larvas, nos devoramos em carne mole. E não há punição? Eis o inferno. Não há punição. Pois no inferno fazemos o regozijo supremo do que seria punição. Da punição fazemos neste deserto mais um êxtase de riso com lágrimas. Da punição fazemos no inferno uma esperança de gozo. Este era então o outro lado da humanização e da esperança. No inferno, essa fé demoníaca de que não sou responsável e que é a fé na vida orgíaca. A orgia do inferno é a apoteose do neutro. A alegria do sabá é a alegria de perder-se no atonal.
que ainda me assustava era que até mesmo o horror impunível ia ser generosamente reabsorvido pelo abismo do tempo interminável, pelo abismo das alturas intermináveis, pelo profundo abismo do Deus. Absorvido pelo seio de uma indiferença. Tão diversa da indiferença humana. Pois aquela era uma indiferença interessada, uma indiferença que se cumpre. Era uma indiferença extremamente enérgica. E tudo em silêncio naquele meu inferno. Pois os risos fazem parte do volume do silêncio. Só no olho faiscava o prazer indiferente. Mas o riso era no próprio sangue e não se ouve. E tudo isto é neste próprio instante. É no já. Mas, ao mesmo tempo, o instante atual é todo remoto por causa do tamanho da grandeza do Deus. Por causa do enorme tamanho perpétuo é que, mesmo o que existe, já é remoto. No próprio instante em que se quebra no armário a barata, ela também é remota em relação ao seio da grande indiferença interessada que a reabsorve impunemente. A grandiosa indiferença. Era isto o que estava existindo dentro de mim? A grandeza infernal da vida. Pois nem meu corpo me delimita. A misericórdia não vem fazer com que o corpo me delimite. No inferno, o corpo não me delimita. E a isso chamo de alma? Viver a vida que não é mais a de meu corpo. A isto eu chamo de alma impessoal? E minha alma impessoal me queima. A grandiosa indiferença de um astro é a alma da barata. O astro é a própria exorbitância do corpo da barata. A barata e eu aspiramos a uma paz que não pode ser nossa. É uma paz além do tamanho e do destino dela e meu. E porque minha alma é tão ilimitada que já não é eu, e porque ela está tão além de mim, é que sempre sou remota a mim mesma. Sou me inalcançável como me é inalcançável um astro. Eu me contorço para conseguir alcançar o tempo atual que me rodeia, mas continuo remota em relação a este mesmo instante. O futuro, ai de mim, me é mais próximo que um instante já. A barata e eu somos infernalmente livres porque a nossa matéria viva é maior que nós. Somos infernalmente livres porque minha própria vida é tão pouco cabível dentro do meu corpo que não consigo usá-la. Minha vida é mais usada pela terra do que por mim. Sou tão maior do que aquilo que eu chamava de eu, que somente tendo a vida do mundo, eu me teria. Seria necessário uma horda de baratas para fazer um ponto ligeiramente sensível no mundo. No entanto, uma única barata, apenas pela sua atenção vida, essa única barata é o mundo.
toda a parte mais inatingível de minha alma e que não me pertence é aquela que toca na minha fronteira com o que já não é eu e a qual me dou. Toda a minha ânsia tem sido esta proximidade inultrapassável e excessivamente próxima. Sou mais aquilo que em mim não é. E eis que a mão que eu segurava me abandonou. Não. Eu é que larguei a mão, porque agora tenho que ir sozinha. Se eu conseguir voltar do reino da vida, tornarei a pegar a tua mão e a beijarei grata porque ela me esperou e esperou que meu caminho passasse e que eu voltasse magra, faminta e humilde, com fome apenas do pouco, com fome apenas do menos. Porque, ali sentada e quieta, eu passara a querer viver a minha própria remotidão como único modo de viver a minha atualidade. E isso, que é aparentemente inocente, isso era de novo um fruir que se parecia com um gozo horrendo e cósmico. Para revivê-lo, solto a tua mão. Porque nesse fruir não havia piedade. Piedade é ser filho de alguém ou de alguma coisa. Mas ser o mundo é a crueldade. As baratas se roem e se matam e se penetram em procriação e se comem no eterno verão que anoitece. O inferno é um verão que fervilha e quase anoitece. A atualidade não vê a barata. O tempo presente olha-a de tão grande distância que das alturas não enxerga e somente vê um deserto silencioso. O tempo presente não suspeita sequer, no deserto nu, a orgíaca festa de ciganos, onde, reduzidos a pequenos chacais, nós nos comemos em riso de dor e livres. O mistério do destino humano é que somos fatais, mas temos a liberdade de cumprir ou não o nosso fatal. De nós depende realizarmos o nosso destino fatal. Enquanto que os seres inumanos, como a barata, realizam o próprio ciclo completo sem nunca errar, porque eles não escolhem. Mas de mim depende eu vir livremente a ser o que fatalmente sou. Sou dona de minha fatalidade, e se eu decidir não cumpri-la, ficarei fora de minha natureza especificamente viva. Mas, se eu cumprir meu núcleo neutro e vivo, então, dentro de minha espécie, estarei sendo especificamente humana. Mas é que tornar-se humano pode se transformar em ideal e sufocar-se de acréscimos. Ser humano não deveria ser um ideal para o homem que é fatalmente humano. Ser humano tem que ser um modo como eu, coisa viva, obedecendo por liberdade ao caminho do que é vivo, sou humana. E não preciso cuidar sequer de minha alma. Ela cuidará fatalmente de mim. E não tenho que fazer para mim mesma uma alma,
Tenho apenas que escolher viver. Somos livres, e este é o inferno. Mas há tantas baratas que parece uma prece. Meu reino é deste mundo. E meu reino não era apenas humano. Eu sabia. Mas saber disso espalharia a vida à morte. E um filho no meu ventre estaria ameaçado de ser comido pela própria vida à morte e sem que uma palavra cristã tivesse um sentido. Mas é que há tantos filhos no ventre que parece uma prece. Naquele momento, eu ainda não entendera que o primeiro esboço do que seria uma prece já estava nascendo do inferno feliz onde eu entrara e de onde eu já não queria mais sair. Daquele país de ratos e tarântulas e baratas, meu amor, em que o regozijo pinga em gordas gotas de sangue. Só a misericórdia do Deus poderia me tirar da terrível alegria indiferente em que eu me banhava toda plena. Pois eu exultava. Eu conhecia a violência do escuro alegre. Eu estava feliz como o demônio. O inferno é o meu máximo.